Vamos para mais um vídeo de unboxing aqui do canal. Hoje o unboxing dessa cápsula estéreo para gravadores da marca Zoom, a SSH6. É um shotgun super poderoso. E sem enrolação, roda a vinheta. Eu sou o Breno Sobrim e aqui no canal você encontra o unboxing e review de produtos eletrônicos, fotografia e muito mais. E sem enrolação, vamos lá para abrir essa caixinha aqui? Vamos? Então vamos lá, galera, para o unboxing dessa cápsula aqui. A cápsula SSH6 estéreo da Zoom, né? Para gravadores Zoom. Vou abrir logo aqui, ó, sem muita enrolação. Vamos lá. Unboxing rapidão. Comprei essa cápsula aqui lá da China, AliExpress. Vou botar o link aí na descrição. Tá aí, ó. Tem mais nada aqui dentro. Beleza. Caixinha bonita, hein? Vamos lá, vamos abrir a caixinha. Tem mais nada aí na caixa. Um manual explicando o funcionamento da cápsula, né? Tá dizendo ela que ela capta aqui lateral também, ó. Não é só direcional não, ela capta na lateral também. Ela vem embalada aqui com tipo um TNT, ó. Tá pra cá. Aí, ó. Vem com dial na própria cápsula. Mesmo padrão das outras cápsulas da Zoom, né? A qualidade top, né? Ó. Muito bonita. Tem escrito LR aqui, ó. Porque ela capta também, além de captar na frente, né? Aqui. Ela capta também a lateral, ó. É uma cápsula, né, altamente direcional, né? Pra você pegar aquele som ali fechadinho, só a boca da pessoa falando pra não pegar barulho nas laterais, né? Mas ela também grava as laterais. Deve ser um arquivo de áudio separado para você depois escolher se você quer deixar alto aqui as laterais, o som ambiente, ou quer pegar só a direção que você escolheu para gravar. Você pode combinar, né? Legal. Aqui vem uma proteçãozinha também do encaixe ali. Aqui é o botãozinho para encaixar lá no gravador. Essa cápsula é compatível com os gravadores H5, H6, Q8 e algumas interfaces de áudio. Eu vou deixar aí também na descrição. Vamos ver o que vai mais na caixa aqui. Vem um dead cat, ó. Isso já vem também na caixa, legal. Dificilmente vem dead cat junto na caixa, ó. Não tem mais nada aqui. Dead cat é para você evitar ruído, né? Tá gravando com vento, né? Esses pelinhos aqui, ele evita dar ruído. Você encaixa ele aqui dentro, ó. Essa alcinha que deve ser para encaixar aqui na lateral, ó. Pra evitar que ele saia, né? Que o vento leve ele, né? Assim, ó. Bem bacana. Então é isso aí que vem na caixa, ó. Vem a cápsula, né? SSH6, vem um dead cat e o manual.
Esse foi mais um vídeo de unbox dessa cápsula incrível para os gravadores Zoom. Pô, top de linha, vou testar ela. É, vou botar uns vídeos aqui no canal para ver como é que ela funciona, para ver a qualidade, para ver a direcionalidade dela, para ver se ela vai certinho lá onde a gente quer que ela vá. Para você que não é inscrito no canal, já se inscreve no canal, deixa seu like para você não ficar por fora de nada que acontece por aqui, beleza? Um abraço, obrigado por ter ficado até aqui. Fui!